Eu me orgulho de ser a pessoa que eu sou, em questão de responsabilidade, ser esposa, mãe, na vida profissional, de tudo que eu conquistei, alcancei, estudei. E é isso. Eu procuro fazer as coisas, às vezes são demoradas minhas decisões, mas eu procuro tomar a decisão certa. De não ter vergonha de ser quem eu sou. Ah, eu me orgulho da profissão que eu exerço, me orgulho da minha família, né? Me orgulho dos valores também que eu agreguei para minha vida e só agradeço a Deus por tudo. O que eu tenho mais orgulho é dos meus dois filhos, né? De ter que eles buscaram os sonhos deles. Uma de morar fora do país, ele decidiu e foi embora, e o meu filho de fazer veterinária, né? Eu acho que eles fizeram o que eles queriam. Eu dei a liberdade para eles, então me orgulho muito deles. Eu diria, valeu a pena. Clélia, toma as decisões mais rapidamente, entendeu? Pra aproveitar mais a infância e não ficar correndo atrás de amizades que não te valorizavam. Eu falaria que vale a pena nós perseverarmos, que vale a pena nós termos esperança, que vale a pena nós darmos o melhor de si, que com certeza a gente sai vitorioso aí, colocando Deus à frente de tudo. Ah, eu falaria que eu devia ter ficado mais tempo na Europa, ter explorado mais, ter tido mais maturidade quando eu estava lá, para conhecer os lugares, né? Eu tive a oportunidade e meio que deixei escapar. Mas não me arrependo, mas eu acho que eu poderia ter ficado mais tempo por lá e desbravado outros países, né? Eu me imagino na vida profissional bem mais avançada e atualizada. E a experiência que a gente leva com a vida, né, Miel? De você estar cada vez mais aprofundada também espiritualmente, se fortalecendo, quanto a própria vida nos dá esse engajamento e essa direção para a gente fundamentar cada vez mais e seguir o nosso caminho. Uma pessoa aposentada, mas com saúde e aproveitando a vida, assim, sem ter aquele horário certo para trabalhar, tal, passeando. E aí, uma pessoa feliz. Feliz com a pessoa que eu amo e realizando a profissão que eu quero. Ah, eu me imagino já aposentada, talvez com os meus netos, com a minha família, aproveitando a vida aí. Daqui 10 anos eu vou estar com 62 anos, uma idade bonita, né? Mas eu espero estar com saúde, né? Com bastante disposição e bem audaciosa para viajar no mundo. Quero conhecer alguns países aí, não sei se minha condição financeira vai me permitir, mas o meu sonho é conhecer outros países que eu não tive ainda oportunidade. Ficar um pouquinho em cada lugar, um pouquinho com a Nadine lá na Inglaterra, um pouquinho aqui no Brasil, um pouquinho na Suíça com a minha prima e viajando, conhecendo o mundo. Uma escola maravilhosa, uma escola na qual aprendi muito desde que entrei, né? Estou aqui na PEI desde 2015, muito aprendi. Muito me reformulei, muito busquei e uma escola que eu acredito que tenha muito ainda para aprender e me ensinar. Olha, eu vejo a nossa escola uma escola boa, tem tudo para dar certo. As pessoas trabalham com bastante compromisso, né? As crianças também. Eu acho que é uma escola que dá certo. Como uma grande família, tendo também a parte do amor e também as partes das brigas. Eu vejo como um espaço maravilhoso de aprendizagem, com pessoas dedicadas, pessoas que de fato amam o que fazem, que se dedicam, né, pelos alunos.
e pelo bem da nossa escola, assim mesmo com perseverança, sem desistir e sempre dando o seu melhor. Eu vejo essa escola aqui como uma das melhores que eu já trabalhei. Eu tive praticamente 10 anos como coordenadora do programa Escola da Família. Eu tive a oportunidade de conhecer outras escolas dentro da nossa diretoria, como de outras diretorias, né? E eu vejo a nossa escola assim, eu tenho parâmetro para falar dela. Assim, falta algumas coisas, lógico, né? É uma escola antiga, é um prédio antigo que precisa de uma reestruturação em alguns aspectos, mas eu vejo que um anfiteatro seria uma coisa boa, né? Nós temos um professor aqui que ama teatro e isso é muito importante para os alunos, assim, abre muitas oportunidades para os alunos. E a gente enxerga diferente, então assim, a nossa escola ela proporciona, eu vejo que ela proporciona aos alunos um olhar diferente para a vida, né? Portas diferentes que podem se abrir, tirar da situação de vulnerabilidade, né? E proporcionar uma vida diferente, um futuro melhor para essas crianças. Ah, eu acho que eu deixarei o meu bom andamento das coisas, o olhar e a minha paciência. Ah, eu procuro ser uma pessoa que atende aos outros, né, dentro da minha função. Eu sou agente de organização escolar, então eu tô aqui acho, para prestar serviço para quem? Para os alunos, para a direção e para os professores. Então, eu, Clélia, procuro fazer da melhor maneira possível, com falhas, né, e tudo mais. Mas eu procuro me dedicar dentro da minha função da melhor maneira possível. De uma escrava. Tirar de que vocês vão sentir saudade da minha personalidade, né, de quem eu sou, que eu sou muito especial e impossível não sentir saudade. Eu acho que deixarei saudades da minha alegria, né, dessa interação com os alunos, com a equipe, né? Talvez no meu trabalho. Então eu tenho certeza que algumas saudades ficarão aí pelo caminho, que eu também sentirei saudades de tudo isso. Assim, na verdade, eu queria ser lembrada com a professora que fez a mudança na vida de alguma criança, né? De um professor, né, na sua formação como PCA. Gostaria muito, né, de estar sempre auxiliando, fazendo a diferença para esse professor. Eu acho que isso que é o meu papel como pessoa da sociedade, como educadora, né? Educar não é só ensinar as letras e a matemática, a parte física. Eu acho que ensinar vai além do coração. Que era só isso. Só amor para vocês. Beijão.